irmãos. Não sei se dei bom dia, mas se não dei, dou um bom dia atrasado a vocês. E bom dia a você que nos acompanha também. Estamos começando nosso culto desta manhã comigo para adorarmos ao Senhor. E também teremos outro culto às 18h30. Convidamos a todos para estarem conosco também. É um prazer muito grande estar com todos vocês nesta manhã para juntos adorarmos ao Senhor. Eu peço a todos os irmãos que a gentileza se colocarem em pé. Nós vamos fazer uma oração pedindo ao Senhor as suas bênçãos e também pedindo por aqueles que estão enfermos, que estão em dificuldades, que estão em tratamento. Vamos interceder também. Pedir a Deus que nos eleve a Deus nesta oração. Jefferson está aí pronto. Muito bem, oremos. Amado Deus, obrigado por mais uma manhã, mais uma semana iniciada na tua presença. Mais uma vez colocamos os nossos irmãos que estão em dificuldades, passando por momentos difíceis, que o Senhor console, que o Senhor dê ânimo e vontade de prosseguir em Deus, uma vez que o Senhor está dando o privilégio de continuar ainda aqui conosco. Entregue também nas tuas mãos a vida dos nossos irmãos que estão passeando, que estão viajando, que o Senhor esteja com eles e dando a eles o descanso e o restabelecimento de suas faculdades físicas para voltarem aos seus locais de trabalho. Entregue nas suas mãos a mensagem desta manhã, peço que o Senhor continue a usar o teu servo pastor para nos trazer a tua mensagem, fale-nos também através dos hinos. E aceita o nosso culto, Deus, conforme a tua vontade, nos prepare para essa semana de trabalho. Nós te pedimos e te agradecemos em nome e por amor de Jesus Cristo, Pai. Amém. Amém. Ainda bem, vamos cantar o hino de número 160 do cantor cristão. Hino 160. Bastante atenção na letra do hino. Se você tem alguma dificuldade com o cantor, tem alguns exemplares de cantor cristão aí, lá atrás. Não se envergonhe de levantar-se e pegar um exemplar lá atrás também. Não tem problema não, tá bom? Vamos lá. 160. Jesus contém para
sentar, irmãos. Agora cantemos o hino oficial. Você que nos acompanha pela internet pode procurar no Google. É 303 do HCC. É Hinário para o Culto Cristão. 303 HCC. Vamos cantar. Maravilhoso Cristo é o título do hino. Cantemos. Você, ovelhinha sua, gritando lá, sozinho, desesperado, desamparado. Ele sempre virá em seu socorro. Vamos abrir nossas Bíblias em Lucas capítulo 19, versículo 13. Nós só vamos ler um versículo, mas leremos os outros depois. Vamos nos colocar em pé e lermos todos juntos, bem bonito. Evangelho de Lucas, capítulo 19, versículo 13. Apenas este versículo. Normalmente se lê a parte inteira, não é? Da distribuição aí dos valores aí. Mas nós só vamos ler esse agora. Leamos todos juntos, vamos lá. E me chamando 10 servos seus, deu-lhes 10 minas e disse-lhes: negociai até que eu venha. Vamos orar. Pai, obrigado por estarmos esta manhã na tua casa para te adorar. Obrigado pela tua palavra lida. Que ela abençoe os nossos corações e nossas vidas em nome de Jesus. Amém. Quero sentar-se, meus irmãos.
Gostaria de conversar um pouco com vocês nesta manhã sobre o assunto chamados para servir. Nós vemos aqui no versículo a ideia de que o Senhor, no caso aqui é Jesus, chamou os seus servos e deu-lhes 10 minas e disse: negociai até que eu venha. O texto aqui está dizendo que o Senhor chamou os seus servos e colocou recursos nas mãos deles, correto? E ele disse assim: vou me retirar, quando eu voltar, que eu não quero somente esses recursos, eu quero que vocês apliquem esses recursos para que quando eu volte, eu veja o rendimento desses recursos. Está conversado? Foi isso que ele falou lá com seus discípulos. Imaginemos que você tenha determinado valor aí na poupança. Eu pergunto, você pretende continuar com o valor na poupança ou vai fazer outro tipo de aplicação? Pense bem, mas hoje a poupança, eu não sei nem quanto está rendendo, tá? Eu acompanho assim. Mas vocês devem saber melhor do que eu, não é? Eu tive vendo aí, conversando, pesquisando e tal, e nós descobrimos que o tal do CDB, não é? Vinculado ao CDI, vinculado a outro índice aí que me fugiu agora, que é mais famoso, que o CDI é vinculado ao outro lá, não é? Então a gente sabe que o CDB é um rendimento que tem no mercado, que está gerando por volta de mais de 1% ao mês. Seria no mínimo talvez o dobro da poupança. Você tendo um recurso, e dizem que é uma aplicação segura, você tendo um recurso, você vai deixar na poupança ou no CDB? É só pensar, tá? É que nós estamos muito acostumados com a poupança, não é? Mas precisamos começar a verificar, porque se perde dinheiro aplicando mal. A ideia aqui é essa: Jesus chamando seus discípulos, colocando, veja, eu não estou contando história, eu estou falando de Bíblia. Eu tenho me policiado nesse sentido. E quando eu vou para casa, que eu vejo que eu contei algumas histórias, mas eu vou me condenando, não devia ter contado isso. Devia ter falado mais de Bíblia. O que eu digo para vocês, eu tenho que praticar na minha vida. Então, por que eu estou falando em investimento? Porque a ideia aqui é investimento. Jesus colocou recursos nas mãos dos seus discípulos. Ele disse: eu vou voltar. Vocês vão aplicar esses investimentos. Então, a ideia aqui é que nós, um dia, recebemos ao Senhor Jesus como Salvador e a partir daí começou a desencadear uma vida, ou a nossa, na nossa vida, começou a desencadear atitudes de investimentos. Quero levá-los a pensar nisto. A tua vida salva por Jesus, vivida para Jesus, deve ser, a ideia é, deve ser uma vida produtiva. Aí eu digo, ou você diz, mas por que é então que a gente não produz? Bom, a gente não produz por uma série de fatores. Pode ser um esfriamento de fé. Começa bem, começa mil, daqui a pouco começa a esfriar na fé. Conversando lá em outra classe, porque eu fico um pouquinho em cada uma, agora há pouco eu vi lá, não é? Pode ser uma questão de estar dentro de uma vida confortável,
e ventilamos essa ideia de que Deus pode nos tirar da vida confortável para obrigarmos a fazer a sua vontade. Ele sabe como usar. Para Jonas poder ter uma atividade produtiva, ele precisou ser engolido com um grande peixe. Hã? Um grande peixe. Então, Deus falou: ô Jonas, você não compreendeu ainda? Jonas, vem aqui, vamos conversar. Você não compreendeu que eu quero que você vá lá na cidade de Nínive? Ou você não entendeu? Ou quer que eu seja mais claro? Deus falou: não, senhor, de jeito nenhum. Jonas, eu quero que você vá produzir. Você não entendeu? Não. Vou fazer o que eu quero. Pronto. O peixe comeu ele. Comeu não, né? Não comeu. Engoliu ele, não é? E ele conseguiu sobreviver. É, tecnicamente, cientificamente, é possível sobreviver. Já foi comprovado isso, né? Para aqueles mais céticos, não é? Então, irmãos, por que é que a gente não produz? Às vezes porque a gente não quer, como Jonas não queria. O cara sistemático, camarada egoísta. Então ele não queria produzir. Ele não queria que um povo que não fosse o povo dele conhecesse o seu Deus. Vida confortável. Tem um povo que serve a Deus, tem um povo abençoado por Deus. Eu estou sendo abençoado por Deus. Por que que eu quero mais gente nova aqui? Em tese, não é? Porque produzir também é evangelizar, não é? Então, irmãos, por que é que a gente não produz? Às vezes é porque nós, em tese, ficamos olhando para o nosso próprio umbigo, não é? Olhando para os defeitos do nosso umbigo, autocomiseração. Ah, eu sou tão bonzinho. Por que é que não reconhecem que eu sou tão bonzinho? Ah, eu já fiz tanto, né? Eu já fiz tanto e ninguém reconheceu até hoje. Aí Deus olha para mim e para você e diz assim: eu não estou te perguntando isso. Jesus está perguntando isso para esse pessoal aqui? Escuta, vem aqui trazer as suas autocomiserações. Então, enquanto nós estamos pensando assim, ou em outras palavras, murmurando como o povo murmurou no deserto, nós não produzimos. E aí atingimos o objetivo do outro e não de Jesus. Então, a ideia qual foi hoje aí? Deus falando para Moisés na revista aí: ô Moisés, para de reclamar, para de perguntar. Você está vendo o que na sua frente? Estou vendo o mar. Bota teu cajado lá no mar que deixa o resto comigo, tá? Faça o que você tem que fazer. Não é? Bota o teu cajado no mar e o resto deixa que Deus faz. Então, ou seja, faça o seu dever. O restante Deus faz. Vai evangelizar, vai distribuir folheto, vá fazer limpeza no templo, vai orar, bota o teu joelho no chão de madrugada para orar. Vai aplicar os teus recursos na causa. Vai colaborar com o missionário. Programa uma viagem missionária. É só o pastor que tem que fazer viagem missionária. Programa uma viagem missionária, vai ficar no meio dos índios lá, não é? Eu vi, brincando, eu vi um moço conversando com um missionário domingo, né? Eu falei: pastor, bota a mão na cabeça, faça uma oração forte, força para ajoelhar e converte esse cara. Estava brincando, claro, né? Estava brincando, claro. Né? Mas é isso, sentiu tocado, estava conversando lá com o pastor. Tivemos um missionário domingo à noite aqui, meu irmão, que está há 22 anos na tribo lá, indígena, lá no Mato Grosso do Sul, se me engano, é isso, né? Mato Grosso do Sul. Então, irmãos, nós temos que identificar aquilo que nos impede de avançar. Sabe, às vezes nós estamos preocupados com o que estão falando com a gente, da gente, com o que pensam da gente. E eu confesso para vocês, eu sou muito levado a isso. E Deus tem me falado assim. Quando eu digo Deus tem me falado, sem fanatismo, tá? Tem gente que parece que Deus fala o tempo todo, né? Deus tem os seus silêncios também, não é? Oh, meu amigo, não importa se te amam ou não te amam. O importante é que eu amo você. O importante é que eu estou com você. Você está esperando ser amado pelas pessoas? Tira teu cavalo da chuva, meu irmão. É natural da gente
se antipatizar rapidinho daqueles que não fazem o que a gente quer. Quem ama hoje odeia amanhã. Foi assim com Jesus. Foi assim com Jesus. Então, você não pode, estou dizendo em tese, por favor, você não pode estar preocupado se amam, se não te amam, se te reconhecem, se não te reconhecem. Bota o teu cajado, aqueles camaradas que queriam matar Moisés, não é? Bota o teu cajado no mar que Deus vai abrir o mar. Vamos em frente. Ah, mas ninguém colabora comigo? Não interessa, faça sozinho. Mas caminhe, vamos caminhar para frente. Por que, irmãos? Nós fomos chamados. O que que diz aqui no versículo 13? E chamando 10 servos. Nós fomos salvos por Jesus para servir. Serve quem é servo. Tá? Então, qual a nossa posição, ou melhor, Cristo foi o nosso exemplo de serviço. Nós vamos lá em João capítulo 13, versículo 5 e versículo 15. Diz assim lá, capítulo 13, versículo 15, versículo 5 e 15. Jesus depois pôs água numa bacia e começou a lavar os pés dos discípulos e a enxugar-lhes com a toalha com que estava cingido. O que é isso? Serviço. Aí você vai no versículo 15 do mesmo capítulo, diz assim, Jesus falou assim, porque eu vos dei um exemplo para que, como eu vos fiz, fazei vós também. Nova ordem. Lá chamou e mandou. Aqui está mandando. Fazer a mesma coisa. Lavar os pés. Não está mandando. Olha, eu estou aqui. Joga perfume em cima de mim. É lavar o pé. Tem coisa mais humilhante? Você pegar e lavar o pé do outro? Graças a Deus. Quer um exemplo prático? Eu estava lendo o livro do Michael Wells. Ele contou de uma senhora que estava indo numa conferência sua lá no Oriente, lá para aquele lado lá, que era um americano, já está com Jesus. E ele, todo dia ele via uma senhora lá no canto, e aquela senhora um dia veio falar com ele e falou, pastor, meu marido é alcoólatra, meu marido me maltrata, lá na nossa casa nós passamos necessidades, e está muito difícil a minha vida, e eu estou ouvindo essa mensagem do Senhor, eu quero servir a Jesus, quero continuar servindo a Jesus. Meu marido chega todo dia alcoolizado em casa. Sabe o que ele falou para ela? Hoje, quando ele chegar, ou amanhã, quando ele chegar, a senhora esquenta água, bota numa bacia e lava os pés dele. Então vai fazer isso todo dia, entendeu? E ela fez. Aí, daí alguns dias, foi falar com ele, pastor, eu estou fazendo isso e o homem está pior, não adiantou nada. Não está resolvendo nada. Está me chamando de doida. Ele falou, pois a senhora continua fazendo. E ela continuou lavando o pé, os pés daquele marido dela. E um dia deu um estalo naquele cara. O alcoolizado falou assim, se a igreja que você está frequentando está te ensinando isso, eu quero conhecer essa igreja. Ele foi conhecer aquela igreja. E lá, ele conheceu o principal, conheceu a igreja, conheceu o Senhor da igreja. E lá ele aceitou Jesus como Salvador. E vários filhos. E os filhos passaram a seguir a Jesus. E a família se acertou. E se tornou uma família muito feliz, seguindo a Jesus. Eu te pergunto, valeu a pena lavar os pés do marido ou não? Eu já jogava, às vezes, no chuveiro e dava um banho completo, não é? Todo dia. Não, não pode achar que eu dou um banho em você, não é? Se é para a minha felicidade, o que eu quero dizer para você é o seguinte, às vezes, Jesus nos chama para fazer algo que nós não gostamos. Às vezes, Deus te chama para você fazer as pazes com quem você não gosta. Às vezes Jesus te chama
para amar alguém que você não ama, que você odeia, inclusive. É, cristão odeia? Ah, pastor, a Bíblia diz que cristão não pode odiar. Vai nessa. Acredita nisso, viu? Acredita nisso. Então, irmãos, Jesus nos chama para servir porque ele foi o exemplo. Ele foi o exemplo no serviço. Jesus nos chama para servir porque ele nos coloca numa posição certa. Qual deve ser a nossa posição certa? Você vai lá no Salmo 123, versículo 2, vai nos ajudar. Salmo 123, versículo 2, diz assim: eis que com os olhos dos servos atentam, com os olhos dos servos atentam para as mãos do seu senhor, e os olhos da serva para as mãos da sua senhora, assim os nossos olhos atentam para o Senhor. Qual que é a nossa posição como servos? Olhando para o Senhor. Olhando para o Senhor. Você sabe por que que nós ficamos com medo? Nós olhamos para a vida, ficamos com medo, ficamos atemorizados. Porque nós deixamos de olhar para o Senhor. Nós olhamos para o contexto do mundo, para o contexto social nosso, só social, político nosso, e a gente fica tremendo de medo, dizendo: ah, Senhor, como vai ser? Porque os nossos olhos saem do Senhor. Então, como é que nós somos chamados para o serviço? Com os olhos fixos no Senhor nosso Deus. Uma outra posição, o lema para o serviço, Romanos 12, de 11 a 13. O lema, nosso lema para o serviço, Romanos 12, de 11 a 13. Não sejais vagarosos do cuidado, sede fervorosos do espírito, servindo ao Senhor. Alegrai-vos na esperança, sede pacientes na tribulação e perseverai na oração. Lema para o serviço é não ser vagarosos. A domingo que vem, o ano que vem. Não é domingo que vem, não é o ano que vem, não é no próximo feriado, é hoje, é agora. Já sai daqui com essa mentalidade: Senhor, o que posso fazer para ser útil? Já faça essa oração. Agora, saiba que a resposta virá. Aí vai depender se você vai querer ou não. A resposta virá, e poderá não ser a resposta que você quer. Aí é com você e com Deus, não é? Então, o lema é não ser vagarosos. É, devemos servir quanto? Enquanto é dia. João 9, 4, porque diz lá: a noite vem. A noite vem. Já experimentou andar à noite? Já acabou a energia na tua casa à noite, energia elétrica? Que horrível, não é? E quando você não acha o celular, não acha nada? Não sabe onde está a caixa de fósforo, não sabe onde está a vela, não sabe onde está o celular. Como é que faz? Então, noite é feita para descansar, para dormir. Então, é enquanto é dia, enquanto tem o vigor da vida, enquanto você tem energia para poder trabalhar. Porque daqui a pouco você vai ficar velhinho. Dor na perna. Começa a engordar. Já não tem mais a disposição que tinha. Não é? Já começa a ter menos reflexo. Pode ser útil? Poderá ser útil, mas será bem menos útil, né? Então, é enquanto é dia. Mas, enfim, em Marcos capítulo 13, 34, todos devem servir. Marcos 13, versículo 34. Estamos lendo a Bíblia para poder fechar com a Bíblia, tá? Marcos capítulo 13, versículos 34. Diz assim a palavra: é como se um homem partindo para fora da terra deixasse a sua casa e desse autoridade aos seus servos a cada um a sua obra, mandasse ao porteiro que vigiasse. Todos devem servir, é óbvio, como servos. Servos não tem autonomia própria, ele obedece ordens, não é? E a gente
canta, o nosso general, né? Você sabe mais que eu, né? Nosso general é Cristo, né? Nós somos servos. Mas lá em 1 Coríntios 15:58, como é que devemos servir? Sem esmorecer. No demais, meus irmãos, sede firmes e constantes na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho não é bom ao Senhor. Firmes e constantes. Ah, hoje eu não vou. Hoje está chovendo. Hoje está sol quente. Hoje a minha mulher está com febre. Hoje meu marido está com febre. Hoje eu não estou com vontade. Não pode ser assim. Mas você sabe que isso é uma realidade, né? Não deveria ser assim. Então a ideia aqui é acordar. Porque Jesus falou, olha, eu estou pondo recursos. E eu quero o resultado desses recursos. Né? Vocês devem aplicar, investir esses recursos que eu estou colocando nas mãos de vocês. Então, eu pergunto aqui nesta manhã, em nome de Jesus, quem está pronto para o serviço? Quem está pronto para o serviço? Isaías capítulo 6, versículo 8. Quando Isaías contempla o trono de Deus, e veio lá a pergunta: a quem enviarei e quem há de ir por nós? Isaías aqui embaixo, humilde, dizendo: eu vou morrer porque eu consegui ver a Deus, consegui ver o trono. Aí ele disse: Senhor, eis-me aqui, envia-me a mim. Esta foi a resposta de Isaías. E eu pergunto, quem está pronto aqui nesta manhã para o serviço? Eu tenho orado da seguinte forma: Senhor, renova as minhas forças, renova as minhas esperanças, ajuda-me a crer nesse momento, crer no Senhor, nesse momento tão difícil em que nós estamos vivendo. Ajuda-me a ter novas visões, porque chega um momento que a gente está tão cansado de lutar, não é? E às vezes vemos o resultado tão pouco, e a nossa tendência é desanimar. Mas aqui a gente vê que Cristo coloca os recursos e nos manda que nós marchemos. Vamos marchar, irmãos, estamos no começo do ano, ainda dá tempo. Coloque-se a serviço do Senhor, coloque-se à disposição. Ele não está perguntando se você sabe ou não, se você tem curso de teologia ou não, se você conhece a história da Bíblia inteira ou não. Ele não está perguntando quantos versículos você sabe de cor ou não, não é? Mas deve se desenvolver, sem dúvida, não é? Ele chama. Ele não está perguntando se você sabe aplicar, se você conhece o mercado, se você não conhece. Está perguntando isso. Está dizendo, colocou o recurso e vai trabalhar. Vai trabalhar com os recursos que eu coloquei nas suas mãos. Queridos, carregue com você essa convicção. Eu fui chamado para servir. E o que nos resta? A mim e a cada um de vocês. Senhor, me perdoa. Me perdoa a minha falta de visão. Me perdoa a minha inoperância, que é minha também, meu irmão, não estou aqui para apontar, que é minha também. Me perdoe a minha inoperância, me perdoe a minha falta de visão. Coloque o meu coração à disposição e me ajude. Coloque a toalha na minha mão e quero sair lavando o pé de todo mundo. Com a tua graça, com a tua bondade, com a tua misericórdia. Que assim seja, que Deus nos ajude. Vamos cantar? Agora é o hino número 1:6. Vou ver aqui. 1:51. É isso? Vamos cantar o número 151 do cantor que está. Qualquer um nos em pé e vamos cantar. Thank you.
orar encerrando essa parte do culto. Teremos uma segunda parte agora. Eu creio que é rápida, não vai demorar muito, viu? Vamos orar. Pai, obrigado por esse culto, obrigado pela tua palavra, que sempre fala aos nossos corações, porque ela é viva. Eu peço ao Senhor, humildemente, que ela tenha tocado as nossas vidas nesta manhã, que ela tenha tocado as vidas dos nossos internautas também nesta manhã. Esteja abençoando a cada um, Pai. Nos ajude, Senhor, somos tão fracos. Nos mostre o caminho que devemos seguir. Nos mostre os caminhos do investimento na tua causa. E nos perdoe por nossa fraqueza, por nossa falta de visão. Oramos no nome de Jesus. Amém, Senhor. Podem sentar. Vamos ouvir um postulho rapidinho para encerrar. Deus abençoe você. À noite, às 8h30, estaremos de volta.